É, no mínimo, curioso essa marca que o Atlético alcança, sabe? Chegar em abril, quarto mês do ano, basicamente terceiro mês de temporada, e perceber que o Atlético, entre os 20 clubes de Série A, é o único que se mantém invicto. E não é só invicto, né? Que existem algumas invencibilidades que são muito mais feias do que a invencibilidade atual do Atlético. Tem aquelas invencibilidades que são sete empates e sete vitórias. É uma invencibilidade muito consistente do Atlético. Uma invencibilidade de 15 vitórias e um empate. Mas depois da derrota para o Palmeiras, inclusive uma derrota muito justa do Palmeiras para o Água Santa, a gente se mantém nesse topo de aproveitamento, de invencibilidade. O América também perdeu para o Galo. E a gente está aqui para debater, obviamente, o que, que essa invencibilidade representa, como a gente pode interpretar essa invencibilidade para o restante da temporada. Mas me vem muito na cabeça as críticas que o Atlético vem recebendo, né? Será que são realmente justas as críticas que o Atlético vem recebendo, que o Paulo Turra vem recebendo? Eu até indaguei, questionei um torcedor no Twitter que veio falando que o Atlético joga um futebol, como é que ele falou mesmo? Pífio e vergonhoso. Rapaziada, pífio e vergonhoso é forte pra cacete para se referir ao futebol do Atlético. Aí eu fiz a pergunta lá, né? Cara, eu quero que vocês me digam um clube hoje no Brasil. Essa pergunta é destinada aos cornetos. Eu quero que você me diga um clube hoje no Brasil que joga um futebol que você olha e você fale, puta, eu quero ver é, o Atlético jogando dessa maneira. E ninguém conseguiu me responder direito. Uma pessoa falou Palmeiras, outra pessoa falou Fluminense e acabou por aí. Então, assim. Eu acho que a gente tem que começar a reconhecer o que o Atlético está fazendo. Eu acho que a gente tem que começar a dar moral para o que o Atlético está fazendo, porque não é pouca coisa, sabe? Tanto em questão de resultados, acho que principalmente em questão de resultados. Ah, mas você está tendo uma análise muito resultadista, Tiago. Cara, querendo ou não, o resultado é o que paga a conta no futebol. Querendo ou não, o resultado é o que vai te dar uma sustentação ali. É o que mantém o seu trabalho funcionando, é o que mantém o treinador empregado, é o que mantém os jogadores no clube. Então, o resultado ele é muito importante. E, assim, falar também sobre desempenho, eu acho que é um ponto muito importante, porque eu vejo muita gente se apegando nisso para fazer as críticas é, em relação ao Paulo Tur, para fazer as críticas em relação ao fato do trabalho não ser suficiente. E, cara, de verdade, é até um desafio para você. Um desafio para você, Cícero. Um desafio para você, Cristian, que ficam aqui nos comentários destilando pessimismo. Me diz algum clube que venha jogando muito mais que o Atlético? Repito, acho que Fluminense e Palmeiras até podem fazer certo sentido. Apesar do Atlético também ter vivido seus momentos de brilho na temporada. Mas tirando isso, óbvio que a gente sabe o potencial de um Flamengo, óbvio que a gente sabe o potencial de um Atlético Mineiro mas também são clubes que vêm jogando um futebol abaixo. Então, assim, esse domínio que se busca é irreal. Esse domínio que se busca está na cabeça do torcedor, porque ninguém domina. E se tem algo que eu lembro das aulas de física na escola é tudo depende do referencial. E o referencial hoje no futebol brasileiro, aí você pode debater se alto ou se abaixo. Mas é um referencial que diz para o Atlético, calma, que você pode ter atuações abaixo. O Atlético ele teve atuações abaixo. Mas faz parte desse momento da temporada de instabilidade. Faz parte desse momento da temporada de acertar as arestas. Que é o que acontece hoje no futebol brasileiro. Os clubes ainda vêm se preparando para o restante da temporada. E os clubes ainda vêm se preparando para o momento que a temporada começar e aí sim a gente. E quando eu digo temporada começar óbvio, que é Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil Libertadores. E aí sim a gente está desempenhando um jogo melhor, um jogo mais agradável e um jogo igualmente competitivo. Porque se a gente consegue manter pelo menos 60%, 70% de aproveitamento no restante da temporada, rapaziada. E olha que a gente tá falando hoje de um Atlético de 90%, então a gente está falando de uma queda de 20%, a gente está falando de um aproveitamento de campeão brasileiro. Se o Paulo Turra conseguir manter a cultura do vencer nesse nível, a gente está falando de um time de aproveitamento de campeão brasileiro. Eu só quero deixar isso claro nesse momento do vídeo, tá bom? E eu acho que essa invencibilidade ela não vem só a invencibilidade. Acho que não vem só os resultados. Eu acho que elas sempre vem acompanhadas de algumas questões que são é, interessantes. Por exemplo, o Atlético ele está invicto. O Atlético poderia ter perdido a invencibilidade dele contra o Cascavel? Acho que sim. Acho que era algo que fazia sentido ali o Atlético não conseguir virar o jogo. O Atlético teve muita mentalidade, o Atlético conseguiu é, se virar muito bem ali depois de tomar o gol, mas poderia ter terminado 1x0 um o Cascavel jogo. Mas aí você entra numa parada. Pô, o Atlético, ele conseguiu montar. É, um cenário ali de ataque intenso, e, e em alguns momentos até com um jogador a menos, que o Atlético ele não tinha na temporada passada. E eu vou fazer uma pergunta para você que vai fazer muito sentido agora. Qual o jogo da temporada passada você lembra que o Atlético basicamente resolveu na bola parada? Porque é um gol de escanteio, um pênalti sofrido depois do de um escanteio e um gol de pênalti. Então não foi um jogo foda contra o Maringá? Não foi. Mas o Atlético não resolvia jogos na bola parada. E vai chegar um momento da temporada que a gente vai estar num jogo fodido, apertado, e a bola parada vai ser uma boa saída. Então você entende que o Campeonato Paranaense foi um bom preparatório nesse sentido? Que se treinou, se treinou, se treinou, se executou, deu certo. E a partir disso consegue se levar para campo e você vê dando certo em campo também, a ponto de ser repetido em outros momentos? Em outros contextos, contra outros adversários. Ah, mas Thiago não é o suficiente. Beleza. Então a gente fala do, do esquema de jogo contra o Maringá na Arena da Baixada. Ah, mas foi um jogo difícil. Enfim, foi só um a zero. Mas, cara, vai chegar algum momento que a gente vai ter desfalques no lado do campo. E a gente vai ter que jogar com o meio campo mais povoado. E ver esse modelo, ver esse esquema, ver essa opção, essa alternativa, essa versão... Do Atlético dar certo, ganhar um jogo que estava difícil, que estava apertado, mostra que o Campeonato Paranaense ali, ele foi importante para apresentar novos caminhos ao Atlético. Novos caminhos de como se atacar, novos caminhos de como jogar. Então eu não consigo não ver valor no Campeonato Paranaense. O Campeonato Paranaense, ao longo dessa jornada, nos impôs muitas dificuldades. E eu acho que essa invencibilidade significa o seguinte: o Atlético conseguiu superar essas dificuldades. Jogar em campo juiz é uma dificuldade, você tem mais dificuldade para construir. Jogar contra defesas fechadas é uma dificuldade. Jogar contra times que, enfim, tentam jogar ali em vários momentos também. Não vou reduzir o Campeonato Paranaense a só equipes defensivas. Isso tudo acaba sendo dificuldade, mas o Atlético ele foi lá, contornou muito bem e deu tudo certo, ou pelo menos até agora, deu tudo certo então acho que isso é um ponto a ser levado em consideração como o Atlético ele conseguiu de maneira muito legal, de maneira muito importante contornar os obstáculos tiveram vários clubes que foram fazer as curvas e saíram dando porrada que nem prova de escola autoescola, o Atlético não fez a baliza certinha, fez as curvas certinhas mas agora ele vai dirigir numa estrada. Agora ele vai dirigir num engarrafamento. E a gente sabe que é completamente diferente. Mas se a autoescola ela não é bem feita, você não vai conseguir nem tirar o carro do lugar. E o Atlético, ele capturou na autoescola, podemos dizer assim. Muito confiante para a temporada. Afirmo isso. Muito confiante Pré-temporada, eu acho que essa invencibilidade é muito legal, possibilidade de ser campeão invicto, e vamos ver até onde essa invencibilidade vai, né? essa invencibilidade ela pode alcançar marcas históricas, eu não acho impossível. A gente vai ter um começo ali de Campeonato Brasileiro contra um Goiás, que é uma equipe acessível na Baixada, contra é, um Fluminense, que pode estar dividido ali numa semana de Libertadores, ou o próprio início de Libertadores contra o Alianza, tem os jogos contra o CRB. Então vamos tentar aumentar ainda mais essa vantagem que eu acho que o Atlético só ganha nesse aspecto. Valeu, rapaziada. Tamo junto. É nóis.